Medir o seu SSI, buscar vagas, aumentar o seu SSI, fazer postagens, curtir postagens, comentar postagens, acionar o seu networking e marcar cafés e almoços pelo menos 2 vezes por semana. Como que eu vou estruturar o jeito certo para minha rotina? Eu vou te falar isso, eu quero te dar uma trilha de atividades para a sua semana e você colocar em prática para ver os resultados acontecerem. Aí sim, com a rotina certa, com o foco certo, as coisas vão acontecerem muito mais rápido. Primeira coisa, se você não tem um perfil no LinkedIn, você vai criar, vai desenvolver ele colocando todas as informações lá e você vai medir o seu SSI. Você vai 2 vezes por semana, você vai ter uma rotina de medir o seu SSI e ver como está a sua pontuação. Porque o que você vai precisar fazer é aumentar a sua pontuação para que você seja encontrado para as vagas. E você vai colocar uma meta através do LinkedIn, através de outros sites, através de seja como for. Coloque uma meta de 3 vagas diariamente. Você vai procurar no mínimo 3 vagas para você se aplicar diariamente. Você fazendo isso de segunda a sexta, você vai ter aí 35, 15 vagas por semana. Você se aplicando a no mínimo 15 vagas por semana. Você vai colocar aí uma meta de aumentar o seu SSI, você mediu na segunda, mede de novo na quinta e você vai ter uma meta de ter que aumentar o seu SSI em 5% por semana. Para quem não sabe, o SSI acima de 70 pontos, ele vai até no máximo 100 pontos. Um recrutador que busca lá, preciso de um profissional assim, assim, com esse perfil, vai buscando com as palavras-chave. Se você tem acima de 70 pontos, você aparece para esse recrutador. Se você tem menos, você não aparece. E são poucas as pessoas que tem acima de 70 pontos. Então, primeiro passo, medir o SSI. Segundo, buscar as 3 vagas diárias. Terceiro passo, aumentar o seu SSI em 5% por semana. Quarto, fazer postagens no LinkedIn. 2 postagens diárias. Lemos, o que eu vou postar? Procure algo que seja seu mesmo. Você escreve lá alguma coisinha e coloca que seja relevante para essa rede profissional que é o LinkedIn. Ou você busca lá alguma coisa na internet que você acha interessante. Esteja falando da economia, o mercado retomando, as empresas contratando, o desemprego diminuindo. Você coloca isso lá, copia o link dessa reportagem que você encontrou, cola lá no LinkedIn e faça um comentário com as suas palavras. Gente, olha só que interessante. Outro passo, você vai ter que curtir no mínimo 10 postagens diárias. Lá você está falando de Facebook, de Instagram? Não, gente, estou falando de LinkedIn. É a sua atuação no LinkedIn que vai aumentar o seu score, o seu SSI. Então, curte no mínimo 10 postagens diariamente. Próximo passo da sua rotina diária, rotina semanal, né, com atividades diárias e semanais. Comentar postagens. Alguém que conseguiu um emprego novo. Ô, fulano, parabéns. Não coloca algo frio. Coloca o nome da pessoa. Olá, Limons, parabéns pelo novo emprego. Muito sucesso para você. Comenta. Alguém postou alguma coisa sobre economia? Poxa, que bacana. É muito interessante essa reportagem. Comenta lá. Você vai comentar no mínimo 5 postagens por dia no LinkedIn. E você vai acionar o seu networking. Você vai se conectando a pessoas. Claro, com uma mensagem certa, né? Não adianta chegar lá, poxa, o fulano, tudo bem? Quanto tempo? Oh, tô desempregado. Não, gente, cuidado. Vai conversar com o fulano? Você até escreve antes ali um textinho padrão. Olá, Limons, tudo bem? Quanto tempo? Como estão as coisas? Espero que você esteja bem, você, sua família, as coisas aí na empresa que você está trabalhando. E aí, isso vai trazer ali a possibilidade de você desenvolver conversas que podem te levar a ser indicado para alguma vaga, para alguma coisa. Mas isso também aumenta o seu SSI. Acionar o seu networking, quantas vezes? 3 vezes por dia. Você vai mandar mensagem para 3 pessoas diferentes. Sejam pessoas que você conhece muito bem ou pessoas que você conhece pouco, tá? Você vai desenvolvendo. Aqui algo que você pode fazer ou não, mas eu diria para você, faça. Marca, agenda, um café ou um almoço ou uma conversa por vídeo 2 vezes por semana, pelo menos, com essa sua rede que você está fazendo, desenvolvendo de contatos. 8 passos que eu te dou aqui hoje para você
criar essa rotina. Laimos, quanto tempo você entende que eu tenho que usar diariamente? Eu estou desempregado, estou querendo trocar de emprego. Quantas horas diárias eu vou gastar com isso? É meu dia todo? Não. 2 horas. Separa 2 horas do seu dia. Você pode cuidar das crianças, você pode pintar a casa, cuidar da reforma da casa. Você pode fazer tudo aquilo que eu comentei. Você pode fazer tudo isso. Mas separe 2 horas diárias para uma atividade que você precisa ter em mente, que vai te trazer a possibilidade de você reconquistar aí o seu emprego, né? Conquistar a sua recolocação.